Aqui eu desmontei para verificar o barulho que estava no motor e o barulho todo. Bomba d'água. Estourou o eixo da bomba. Não vazou água, mas aqui eu vou trocar a bomba d'água, correia dentada. Já fiz uma limpeza aqui. Agora é só fazer a troca, sincronizar tudo e montar novamente.